Oi, pessoal, tudo bem? Bom, vamos começar a nossa nova aulinha da semana, tá? Hoje a gente vai fazer um potinho, ainda no tema de Páscoa. Então, a gente vai fazer uma coelha em cima do nosso potinho, tá? Mas puxado para o estilo country, tá? Que é o estilo que eu gosto bastante de trabalhar. Então, a gente vai modelar aí um pouquinho. Certo, então, pessoal, eu peguei um pote tipo de papinha, tá? É um pote pequeno. Eu já forrei a tampa dele com massa, tá? Eu deixei ele dar uma ressecada para mim poder continuar. Então, eu forrei normal, passei cola na tampa, forrei, virei para dentro, deixei um excessinho e cortei. Aí agora eu vou trabalhar a pintura dele, tá? Então, eu vou pegar um rosa. Claro, qualquer tom de rosa claro. Vou colocar um pouquinho aqui na minha bancada. Eu vou pegar um pincel chanfrado. Esse meu é o número 18, tá? Porque eu gosto de trabalhar com maior. Aí, quanto maior o pincel, maior a sombra vai ficar. Então, eu molhei ele na água, tirei o excesso. E vou fazer uma carga nele, assim, ó, do lado maior. E vou trabalhar ele na mesa, num vai e vem, até eu ver que a sombra ficou perfeita do jeito que eu quero. E eu vou trabalhar aqui na parte de baixo, ó, com a sombra. Na volta toda. Do meu pote, tá? Molho o pincel de novo, tiro o excesso de água, carrega ele novamente, trabalha na mesa. E eu venho com ele aqui novamente, ó. Tá? O pincel não é obrigado a pintar a volta toda de uma vez. Faltou água, carrega o pincel de novo, tá? Tira o excesso de água, coloca. Ó, aí ele vai ficar assim, tá? Todo sombreado na parte de baixo, de rosa, certo? Eu vou pegar um rosa mais escuro, tá? Esse é o fúcsia, pode ser um rosa. Um pink, um outro rosa. E vou pegar um palitinho de dente, tá? E vou fazer uns poás. Molho na tinta. Vou fazer alguns poás. Tá meio diversificado, não precisa ser num lugar só. Fazendo a volta toda. Até na parte branca, tá, pessoal? Aí vocês veem o jeito que vocês gostam mais. Se você quer com mais, se você quer com menos. Aí fica a critério de cada um. Vai virando, vai colocando. Sempre molhando a pontinha do palito, tá? Olha como ficou. Isso tudo para dar um charme na nossa peça. Eu vou dar um jato de ar com secador, vai fazer um pouquinho de barulho, tá, pessoal?
só para ele já dar uma pré-secada. Vou reservar e vou começar a trabalhar com a minha coelha. Eu vou trabalhar com ela num tom rosa bebê, um rosa clarinho, tá? Esse meu eu misturei branco e rosa escuro. E fui dando tom. Eu tinjo com tinta óleo porque eu prefiro, tá, pessoal? Aí vocês. Tem gente que prefere tingir com corante. Eu gosto de tingir minhas massas para chegar no tom que eu gosto. Então, ó. Eu vou pegar. Para as patinhas. Mais ou menos. Umas 18 gramas para cada patinha dianteira, tá? Isso, 18 gramas. Então, trabalho com minha massa, solvo ela e vou fazer uma bolinha. E vou trabalhar com esse lado da mão, tá, pessoal? Com esse lado da mão, mais ou menos no centro, um vai e vem, ó. Deixando um lado mais gordinho e um lado mais fininho, ó. Certo? Vou reservar e vou fazer novamente. Faço a bolinha. Coloco na mesa. E faço o vai e vem. Aí com esse aqui na gravata, eu vou marcar os dois dedinhos das duas mãozinhas. Assim, ó. E vou encher de marquinha, porque eu quero uma coelhinha bem fofinha. Então, marco dos lados, ó, pra fazer as dobrinhas, né? Reserva. Eu vou passar um pouquinho de cola, pra mim já colar ela um pouquinho aqui, ó. Vou passar um pouquinho de cola aqui no centro. Vou passar um pouquinho aqui, ó. Só na patinha aqui, bem pouquinho, tá, pessoal? Só pra grudar mesmo. Eu vou colocar uma de um lado. Ela caidinha assim pra frente, tá? E a outra do outro. Caidinha pra frente. Acomoda. Se precisar, vem aqui, marca de novo. Dá uma chapadinha aqui no meio, que é onde vai a cabecinha. Para a cabeça, eu vou precisar de mais ou menos umas 33 gramas de massa rosa. Solvo, trabalho com ela. Vou fazer a bolinha. E vou fazer uma leve coxinha. Ó. Bem pequenininha, tá? Vou dar uma chapadinha de leve e vou acertar os cantinhos.
Com essa esteca lápis, é a segunda, entre a menorzinha, ela é a segunda, tá, pessoal? Eu vou marcar a área dos olhos, bem de leve, opa, uma sujeirinha. Tirar pra não ficar feio, né? Vou fazer de novo. Uma pontinha preta. Sobe de novo. Pra vocês verem que acontece também comigo, tá, pessoal? Não é só com vocês, não. Faz a bolinha. Faz uma coxinha. E dá uma achatadinha. Não pode ser uma coxinha muito pontuda, tá, pessoal? Marca a área dos olhos de fora a fora e tira a marcação com o dedinho, com a palma da mão, suaviza. Tá. Agora a gente vai marcar o centro. A gente vai dar uma leve marcadinha aqui no centro pra fazer a bochecha. Ó. Tá só no meio. Não marquei até em cima, marquei só um pouco. E vou suavizar. Marca mais um pouquinho se precisar. E tira toda a marcação. Ó, vai ficar aqui. Então, a gente vai colocar o narizinho que eu fiz com rosa pink. Até que é um rosa mais escuro, ó. A gente vai pesar mais ou menos umas 2 gramas. Faz a bolinha e uma coxinha. Pessoal, se eu tiver algum barulho, tá, desconsidere porque é um vídeo caseiro. E a gente vai fazer um triângulo. Sem muita ponta. Tá certinho. E a gente vai acomodar com a pontinha para baixo no roxinho, ó. Certo? Aí agora eu vou pegar um palitinho e vou colocar aqui no, na cabecinha, só para dar uma fixada. Só para aproveitar para fixar um pouco mais, tá? Passo um pouquinho de cola e vou fixar ele aqui na frente da minha coelha. Certinho, e daí agora eu vou pegar uma tinta marronzinha pra gente fazer a boquinha. Só um minuto. Desculpa, pessoal, esqueci a tinta marrom, mas eu peguei aqui agora. E a gente vai fazer um risquinho bem de leve com um pincelzinho filete, tá? Eu vou molhar ele um pouquinho na água. E vou molhar ele na tinta. Ele é bem suavezinho. Eu vou fazer bem no centrinho aqui da boquinha, subindo pro nariz. Não sei se vai dar pra vocês verem. Mas, ó. Tá vendo? É bem pequenininho. Tá? É só um risquinho mesmo. Não tem segredo. Só para delimitar ali
a parte da boquinha. Agora, a gente vai fazer as patinhas traseiras, que vai vir aqui embaixo do potinho, tá? Então, vou fazer uma patinha bem gordinha. De mais ou menos 18 gramas. Não precisa ser exatamente 18, mais ou menos, depende da sua modelagem. Cada pessoa modela de um jeito. Fiz uma bolinha. Aí eu vou com o ladinho da mão, que nem eu fiz na patinha dianteira, eu vou fazer só que menos, aí ele vai ficar menorzinho, tá vendo? E vou dar uma leve achatadinha. Achatar um pouquinho, porque eu quero só que ele tenha algumas entradinhas aqui do lado, ó. Fazer de novo, que não deu certo. Faz a bolinha. Marca com o dedo, ó. Vai e vem. E achata um pouquinho. Pode achatar, pessoal. Não muito, tá vendo? Ele vai ficar que nem um pezinho, ó. Pra poder ficar no formatinho. Mesma coisa com o outro. Dedo, deixa um lado maior e um lado menor, tá? Achata, tira as marcações, aí com a esteca gravata, eu marco de novo. Dedinhos, que nem o de cima, tá? Aí eu vou pegar um pouquinho de massa pink ou rosa escuro. Eu não vou pesar 1 grama mais ou menos para cada pezinho. Vou fazer uma bolinha e vou fazer um rolinho e vou achatar. Vou colocar aqui no meio do pé. Para fazer uma graça. Uma grama, bolinha, rolinho e achata. Põe no meio. E ajeita. Aí eu vou passar colinha aqui. Não muito, para não ficar escorregando. Olha no outro lado. E vou posicionar o meu pezinho. Se eu quiser fazer umas marcações aqui do lado, também posso. Daí ele fica mais fofinho. Se perder marcação, é só remarcar, tá? Meio tortinho e fica mais gracioso, ó. Agora eu vou fazer o rabinho, que vai na parte de trás do vidro. Então vou pesar mais ou menos 6,5 gramas. Trabalho, faço a bolinha.
e faço uma coxinha com a pontinha bem fininha, só que bem gordinha, ó. Tá? Não é muito achatada, não. E vou passar um pouquinho de cola e vou fixar aqui atrás, ó. Dou uma encurvadinha na pontinha, tá? Ó, de ladinho. Reserva. Para os olhos, eu vou fazer de massinha, tá, pessoal? Vou pegar um pedacinho de massa branca e um pedacinho de massa preta. Não, vou fazer o olhinho de outro jeito. Eu vou fazer ele pintadinho. Eu acho que ele vai ficar mais bonitinho. Então, ó, eu vou pegar a tinta preta, que não está aqui também. Só um minuto que eu já volto. Voltei. Como sempre, se eu não esquecer de alguma coisa, não é o Diego, né? Então, ó, vou pôr um pinguinho de tinta preta na mesa. E vou fazer com o palitinho, tá? Ele vai ficar bem entre os dois, o narizinho, tá? É bem pequenininho o olhinho, tá, pessoal? Vou fazer uma bolinha e vou puxar a gotinha. Eu posso fazer a bolinha com a tinta, ó. E depois eu puxo com o pincelzinho a pontinha, tá? Eu vou virar pra conseguir fazer do outro lado. Faz ele maiorzinho. Porque daí dá pra pegar bem. Agora, eu só vou reforçar aqui com o boleador para ele ficar bem redondinho, tá? Ó. E com o pincel zero, com o filete, né, no caso, eu só vou puxar a pontinha. Porque esse olhinho, ele é uma gotinha. Certo? Aí com o próprio pincel, eu já vou fazer a sobrancelha. Antes da sobrancelha, nós vamos puxar os cílios. Puxa dois de cada lado. E puxa a sobrancelha. Deixa eu virar de ponta cabeça, porque senão eu não vou conseguir fazer do outro lado. Certo. Eu vou dar um jatinho de ar para eu poder fazer a. Pra eu poder fazer a orelha.
Pronto. Agora, para as orelhas, eu vou precisar colocar eu não vou colocar o palito, porque eu vou fazer ela dobradinha. Vamos lá. Pra cada orelha, ele é bem orelhudo, viu, pessoal? Aí o narigudo. Tô viajando. 20 gramas, tá? Pra cada orelha de massa rosa bebê. Ou um rosa clarinho, né? Vocês tiverem fazendo. Façam a bolinha. Uma coxinha. Bem comprida. E dá uma afinadinha na outra ponta. Não muito, tá? Vai chegar a ser bem um quibe. Mesma coisa na outra orelha. Porque as pontas não são iguais, então não vai ser bem um quibe. Vai ser um quibe meio. Bolinha. Na ponta. Não tô pontuda. E a outra menorzinha. Certo. Vou vir com o meu rolinho. Vou marcar o meio. Vou marcar o meio. Vou pegar o rosa escuro. Vou fazer uma bolinha de mais ou menos 2,5 gramas. E uma coxinha bem alongada. Duas gramas e meia, bolinha, coxinha, bem alongada. Achato, bem, coloco no centro. Achato bem e coloco no centro. Venho com a tesoura e corto a ponta mais gordinha, tá? Pra eu poder fixar ela aqui na minha cabecinha. Com a esteca, eu dou algumas marcadinhas na orelha também. Daí ela já fica bem fofura. Ó. Vou precisar de um palito sim para sustentar. Então, ó, coloco o palito de um lado e do outro. É bom colocar, pessoal, porque daí sustenta mais a peça, tá? Encaixo de um lado. Ele é bem orelhudo. Bem fofo. Encaixo do outro. Ó, ele vai cair para trás porque ele tá mole. Então, eu vou dar movimento nas minhas orelhas. Os dois lados. Dobro pro lado e ergo a pontinha. E vira a pontinha para fora. Opa. Tento deixar a cabeça bem retinha. As pontinhas assim viradinhas para fora, ó.
Eu virei para baixo, entortei a pontinha. Tomem o cuidado para não aparecer o palito, viu, pessoal? Senão fica feio o acabamento. Desfez a marca, marca de novo. Se precisar. Pronto, ó. Nosso coelhinho tá quase pronto. Como eu esqueço as coisas, eu esqueci de pegar a tinta branca. Mas eu não vou parar o vídeo, tá, pessoal? Só um minutinho que eu já volto. Prontinho, coisa rápida. Tá? Pega o palitinho, molha na tinta branca. E vem aqui, opa, acho que tá com bastante. Vem aqui e faz a luz dos olhos. Duas pontinhas. Uma menorzinha em cima e uma maiorzinha embaixo. Certo? Bem fofo. Ajeita bonitinho, ó, o nosso coelhinho, o rabinho, vê se tá tudo em ordem. E aí, eu quis fazer mais um charme no meu potinho, tá? Eu peguei uma renda de algodão e franzi ela com linha e agulha, tá? Aqui eu passei com uma linha azul para vocês conseguirem enxergar, tá, ó, ela é azul. Mas daí vocês passam com branco, tá? Ó, e franzir tudo ela não vai bem. Para quê? Para fazer um charme e colocar aqui, ó. Como se fosse uma barrinha de uma saia na minha peça. Aí agora eu vou juntar as duas pontinhas dela. Aqui encaixo a linha e puxo. Aí depois eu acerto todo o babadinho para ele ficar caidinho para baixo. Aí eu vou vir aqui, ó, passo a linha na outra parte novamente. Puxo. Venha novamente nas duas partes para ficar bem costuradinho, tá? Mas vocês façam isso com a linha branca para ficar, para dar um acabamento melhor. E dar um nozinho. Vocês vão fazer isso duas vezes, opa, para se certificar que prendeu. Muito bem. Fez isso, corta o excesso. Daí com a linha branca não vai aparecer, né? Aí vocês vêm distribuindo toda a sainha, pra ela ficar bem com bastante babadinha. Olha que graça que fica a nossa peça. Certinho, pessoal. Então, agora é só esperar secar completamente. Aí vocês vêm com uma sombra mesmo de olho, um rosinho um pouquinho mais forte, para
Dá um sombreado, não precisa ser nada assim muito chamativo, tá? É só pra fazer uma luz e sombra aí. Então tá aí a nossa peça dessa semana, que é mais um coelhinho, né? Um charme. Eu amei fazer, achei muito gracioso, ó, as patinhas. E dá pra vocês encher de confeitos o potinho e dar de lembrancinha, né? Dá de lembrancinha agora nessa Páscoa, dá pra colocar aqueles mini ovinhos. Só eu vou colocar um palitinho depois aqui atrás para fixar bem a orelha. A orelha não, desculpa, a cabeça pra ela não cair para trás, tá? Deixa secar bem, aí depois a gente pinta ela numa outra ocasião ou alguma outra peça. Eu vou ensinar a fazer a parte de sombreado. E daí vocês vão ter mais algumas dicas, né? Queria agradecer o apoio de todo mundo. Tá, deixa eu virar ela para vocês. Eu queria agradecer o apoio de todo mundo, tá? O carinho que vocês estão tendo comigo, né? As mensagens, as curtidas. Então, se você gostou do vídeo, dá um joinha para mim assim, ó. Tem aqui embaixo do vídeo. Dá um joinha para mim. Se inscreva aqui no nosso canal, tá? E aí você vai receber o vídeo mais rápido. Você vai ser um dos primeiros a receber se você for inscrito. E divulga bastante, pessoal. Assistam bastante, compartilhem o vídeo, porque isso me ajuda muito, tá? Me ajuda demais. E me motiva a fazer mais e mais para vocês. Então é isso aí. Queria agradecer do fundo do coração. E vou deixar aqui embaixo, tá? O meu e-mail, se vocês quiserem entrar em contato comigo para saber a respeito de aulas, de workshop, se você quer me levar para sua cidade, eu vou estar disponibilizando aí, vou estar abrindo a minha agenda a partir de final de abril e começo de maio. Então, daí, se você quiser, né, ter essa oportunidade de ter um curso mais avançado, com técnicas Country, com técnicas novas, diferentes, pode me mandar um e-mail que a gente converse certinho como que a gente faz para você estar me levando aí para o seu ateliê. Tá? Fiquem com Deus, um beijo. E até domingo na nossa aula VIP. Não se esqueçam, é uma aula extra toda semana para vocês. Um beijo, até mais! Oi, pessoal, tudo bem? Bom, hoje eu vim trazer para vocês uma dica de lembrancinha prática, fácil e muito rápida. Tá? É um aviãozinho de um bebê. Dá para colocar em cima de caixinhas, dá para colocar naquelas caixinhas de acrílico ou de madeira, ou também até colocar como ímã de geladeira. Aí você põe o ímã de geladeira aqui embaixo, ó, e deixa ele assim, ó, voando. Muito fofo, né? Só que eu vou fazer ele nas cores amarela, tá? Então, esse é o modelinho que eu tenho. É rapidinho de fazer, vamos lá? Ó, pro corpinho do avião, a gente vai precisar. Então, são dois tons de amarelo, tá? Eu vou utilizar um tom um pouquinho mais forte agora pro corpinho do avião. Então, eu vou utilizar mais ou menos 15 gramas. Sova bem. Faz uma bolinha. E uma coxinha. Só que sem ponta, tá, pessoal? Sem muita ponta. E aperta com a palma da mão. Vai ficar assim. Vou reservar. Aqui na frente, ó, eu vou dar uma chapadinha, porque vai a hélice. Certo? Agora, para as asas do avião, eu vou utilizar mais ou menos umas 5 gramas para cada asa. Faz
Faço uma bolinha e um rolinho, ó. Vamos fazer os dois do mesmo tamanho. Tá? Dica rápida para vocês, ó. Que quer agilidade e ganhar dinheiro, né? Como todos nós. Achata e vem ajeitando ele aqui, ó. Um lado você acerta na mesa para ficar retinho para colar no avião e no outro você deixa redondinho. Então, achata. Um lado você acerta na mesa. Vai ficar assim, ó. Tá? Eu vou passar um pouquinho de cola de cada lado, bem pouquinho, tá, pessoal? Só para aderir mesmo. E vou colocar de um lado e do outro. Ó. Vai ficar assim, ó. Parecendo um peixe. Agora eu vou pegar o amarelo mais claro e vou fazer a parte de trás do avião. Que vai ser mais ou menos 5 gramas também. Aí vocês vão fazer a bolinha e vão fazer um rolinho mais compridinho. Aí você vai medindo para ver mais ou menos o tamanho que você quer. Vem com a mão, achata, dá uma alisadinha, porque você pode também, às vezes, querer escrever o nome aqui sem precisar colocar aquele etiquetinho, né? Então, eu passei um pouquinho de cola ali e, ó, só fixei. Certo? Agora, eu vou abrir um pedacinho de massa para mim fazer o retalho da asa do avião, tá? Pode abrir a massa bem fininha. Aí você vai cortar dois quadradinhos, ó. Que caiba dentro da asinha do avião. De um lado, corta do outro. Aí acerta os cantinhos para não ficar a marca do recorte. Vem aqui, coloca em cima. Mesma coisa do outro lado. Corta de um lado, corta do outro. Acerta, ó, faz o quadradinho. E vem aqui, ó. Coloca de cantinho, tá? Nas duas. Aí com a esteca de gravata, vocês pegam a pontinha mais fininha, ó, e marca a costura, tá? Entre o amarelo escuro e o amarelo claro. Marquei assim, ó. Tá? Vou marcar na outra. Pronto. Para hélice, eu vou fazer um quibe de aproximadamente 2 gramas da massa amarela clara. Faz uma bolinha, afina um lado, vira, afina o outro. Tá, ó. Vai ficar assim. Aí, ó, eu vou achatar e ela vai ficar assim, ó. Certo? Eu vou vir com a minha esteca gravata e vou marcar o centro dela, de um lado e do outro. Vou passar um pouquinho de cola
na parte de trás e já vou fixar aqui na frente, ó, no meu avião. Passo um pouquinho de cola na frente e com uma bolinha, eu nem vou pisar porque, ó, não vai dar nem meio grama. Tá? Deu 0,3. Eu vou fazer uma bolinha e vou colocar aqui na frente, ó. Aí com o boleador, eu dou uma apertadinha. Ela vai ficar assim. Tá, ó. Apertadinho. Agora eu vou fazer o roxinho. Do bebê. Pro roxinho, a gente vai utilizar mais ou menos. Deixa eu fazer mais ou menos aqui para ver mais ou menos o tamanho. Não pode ser muito grande. Ó, mais ou menos 5 gramas. Se você quiser fazer um pouquinho maior, você faz, tá? Eu vou pegar uma esteca. Essa é a esteca lápis mais fininha que tem do jogo. E vou marcar a área dos olhos, tá? Não muito fundo. Marquei a área dos olhos. Eu vou pegar um pedacinho de massa amarelo. Nem vou pesar porque ela é bem pequenininha, menos de meio grama. Vou fazer um rolinho e vou achatar. E vou colocar na boquinha do meu bebê, ó. E eu vou fazer um rolinho com uma massa amarela clara também, bem fininho. Vou cortar um pedacinho, ó, é bem fininho. Opa, caiu, ó. É bem fininho, tá? Eu vou unir as duas pontas para fazer aquela voltinha da chupeta e vou colocar no meio da chupeta. Fiz isso, eu vou pegar, só vou marcar aqui para poder fazer a bolinha da chupeta, tá? Faz uma bolinha menor do que a primeira que a gente fez, coloca só para arrematar e com a pontinha do lápis mais gordinha, a gente vai só fazer uma marquinha para fazer a chupetinha, ó. Aqui ficou a argolinha da chupetinha. Agora eu vou pegar a massa pele, vou fazer duas mãozinhas. As mãozinhas têm 1 grama cada uma, tá? Faz uma bolinha. Faz uma bolinha. E a gente vai achatar um dos lados, ó. A gente vai apertar só um lado. O outro vai ficar gordinho, tá? Das duas, ó. Ó. O lado gordinho e o lado fininho onde eu apertei. No lado gordinho, eu vou marcar a divisão duas vezes. Para fazer os dedinhos, ó. Não sei se vocês conseguem ver. Tá? Só duas vezes, das duas mãos. Marca ali. Passa um pouquinho de cola e coloca as duas mãozinhas. Assim, ó. Depois da frente, tá? Dá um espacinho para aparecer, coloca as mãozinhas, passa um pouquinho de cola aqui e a gente vai colar já a cabecinha. Se você quiser colocar um palitinho de dente, pode pôr para segurar a cabecinha, tá? Deixa eu até ver se eu tenho aqui. Tem, peraí. Senão a minha vai ficar escorregando. Vou tirar um pouquinho.
Tenham cuidado, tá, pessoal? Serviço assim não dá certo. Opa. Cortei. Põe o palitinho. Tirei ele da base. Vem aqui, ó. Encaixa. Só para ele não tombar muito. Aí, pro bonezinho, a gente vai fazer. Pegar um pedacinho de massa sem peso. A gente vai fazer um rolinho e vai apertar bem fininho, tipo um disquinho. E a gente vai pôr no cantinho aqui, ó. Pra formar a abinha do boné. Olha, que fofo. Ó, bem no cantinho da cabeça, tá? Com uma outra massinha de mais ou menos 1 grama, nós vamos fazer um rolinho, achata, mas não muito, tá? Só um pouquinho. Aí a gente coloca intercalando, deixando um pedacinho da abinha pra lá. A gente encaixa com a mão, vem com a esteca e marca um X, ó. Só para fazer um detalhe, ó. Tá? Agora, para os olhos, eu simplesmente peguei um boleador, ó, com tinta preta e carimbei. Dos dois lados. Deixa eu ver se ficou igual. Sim, ó. Prontinho. No caso da menininha, é só tirar o bonezinho e colocar um lacinho, tá? Pode ser um lacinho de fita ou um lacinho de biscuit mesmo. Aí fica a critério de vocês. Certinho? Espero que essa dica tenha ajudado vocês. Então tá aqui, ó. Fiquem com Deus. Curtam o vídeo. Divulguem a página, se inscrevam aí no meu canal e até a próxima, se Deus quiser. Um beijo!